Felizmente, un día más. Sí, sí. Ahora, vamos a conversar ahora con el líder político de Movimiento Futuro Corsol, señor Gerard Schotta. Se pierde hoy día de contienda electoral. Natural. Un último momento para informarme cuánto acá en qué proceso, naturalmente, camina con... En el antiguo busca, nan, está fácil, me voy a llegar a abocarse en la crunchy. Es cosa que no me necesitan, así que no sé qué hay que coger, Gilbert. Con lié, es cosa que no en la crunchy. Como tengo busca, bo, bo, carci di vota, naturalmente. Tengo versión de indicar que cosa que no me necesitan. Señor Scott, buen venir, se conoce. Un feliz merinda también, abo. Dwight, señor Gilbert Sparani, también Monti. Y dime, surbo. Radio Yentenan, que está escuchando de frecuencia 99.7 FM. ¿Vos sí tiene impresión o información que cosas están ganando en la crunchy? Bom, aparentemente, de medio de prensa sale que tem 4.000 cartas de voto que tu vai pegar na post. E essa aqui está algo lamentável, pessoal, me te quer. Ah, na post, sim, na crunchy. Correto. Bom, esse aí está no qual está na post. Lá está no qual porta Yentenan não há uma carta ainda que porta esse aí tampouco não está na posse, com uma hora de print. Mas esse aí, obviamente, tem um processo que caminha por Bay, nós mesmos no centro de operação na Caracas Bay, fora de semana passada, nós tínhamos aí uma lista, torrendo com o Bay com uma cédula na Caracas Bay, com 6 ou 8 bandas de panaderia libanesa, nós tínhamos ainda coordenado para... por ajuda na saca. Nós estamos aí com lista 25, 30, 40, com a cédula, não sei. Então, ano de nós também vai buscar tudo a carta e vota para a pessoa, não é? Já, sabe que está para por ajuda, facilitar e com um dado momento nós está facilitar o processo para ainda não poder dar direito de vota para dia 19 de outubro aqui. A carta de na mão, porque só sem a carta bom, não por vai votar, bom, mas você tem a carta e uma identificação como pessoa para por vai assim uso de voto direito sagrado de votação. Yeah, yeah, mas compreende. Bom sentimento, não? Bah, algum dia era o senhor Scott na um foro, me que me é rigor na de campanha de continuar. Tem realidade, não te sendo mais agradável de direção de boa pessoa, de quadro de campanha eleitoral. Agora vou te lançar 2 dias para uma eleição. Que você sentimento não está, senhor Scott? Bom, ayer, em verdade, é um foro político. Opiando para piano de tranquilidade, opiando para piano de paz. Não te sendo tem 8 semanas de calúnia, fervientemente, 23 lunas. Está escrito todo tipo de carta, manda a Holanda, para o ministro, ex-primeiro-ministro. Vai New York, vai sinta na mesa, tem um encontro, caminha um de nós, e o de Corsona, para o World comemorar. Na mesa, o único que o local está para o papel está mal o de Corsona, com mal o governo está. Mensagem não coming back para New York. Mas 23 anos largo, pintando Corsona e seu governo, de pior maneira, então é o último 8 semanas aqui de contienda eleitoral, calúnia todo dia, não nos visa praticamente 95%, se nota 99% de não campanha, estava a campanha negativa. Ayer vou por a ueta também com um financiador grande de par e também país, por sobre nosso saco, é um que está por carta para o senhor Joel da Silva Góes, de Góesco. Está o senhor Alex Rosaria para Hopi aí em Caba. Nanta, sim, correto. Então, tem o processo de campanha eleitoral ora a para na CBA. É película com Frente Civil atraja. Me te quer é maneira, como é que é? Pot Money? Como é que é? Oni? Está outro para o presidente Scott, está lá em é persona que a afta bin dilanti pa e fundação repentinamente não te sungu te llama reclamar mas na canal sino ta e financiador mes te sungu ta paga que men senhor da Silva Góes tava da quieto obi tempo eta cora bom eta presidente di VBC ta e organização que minda ku estan ku ta ten bedrijfsleve Curaçao VBC ta organiza cena nan charla nan ku nanos bisa
Na nos missa mais objetivo costan acha al caso do outro terceiro lande logata nandes na entrada de ture campanha nan sushi ture campanha nan di difamação ture campanha nan eigenlijk kota buta anto crea e situação que bota bibando de gena corso último Ovviamente donando naturalmente informazione riba e decisione di CVA naturalmente per non accettare propaganda nan, di Frente Civil Mass eccetera tiene una reazione nel sentito di tante cose che potete mirare con commercio, industria ta contro di governo gabinete Scott abo mi te senti ma ne potete cautela con papi riba VBC non ti sicuro che intercommercio e industria ta contra di gabinete Scott passò signor Joel da Silva Goista presidente mi po' bisabu ku tu resnan ku da den VBC sa kiko VBC realmente ta i come da sirbia comunità ta aki però vita chiere después di acto shonan ku noso veta de ultimo 8 siman i ora mascarada na ku misa kai so mascarada kai sigumi ta kinan na radio mas ora ende come sarebbe in un programma di altro aiega ginana anto abira un realtà con frente civil con par i paesi ta ya yeah, nande messo un ya yeah, ta e facciata paese be campagna politico sushi ta e frente civil e wa ayer anoche ta ti un pregunta o più importante de foro politico signor Dwight Cobordo sì sí. Ta si Mr. Bini un lei para den campanha político e sim, sí, uh-huh. Me contesta da bata sim, um fundação que não tem nada que ver com política não por participar de nenhum contienda eleitoral fazendo propaganda para nada parte tratando de dizer que não, não tem vínculo contrário nem impressão que está a criar com frente civil nem de lo mínimo não tem indicado. Aceita, obviamente, lo qual botin cu bisa, boca pa fo, pero nos tur sa cu nan de reuni diariamente pa preparar estrategia, a traja un spot, un cantica, come? Bon tiene que sa capotreat na, incluso ayer ainda di e contacto na reunione cu tati. Correcto, que meru ac, cosa ote chiquitu? Laganos nota na laga nós não pretender de nota sendo é situação sobre a den câmara porque visa tranquilidade paz mesmo bem um governo com a direita relação shonan na casa mesmo pode atender que relação algo que para pedir reino aqui na casa nós temos que stop de trampa com complot para tomar governo. Agora vou respeitar, não? A voz do povo, não? Mas o qual não há falta de respeito na gente da voz do povo. 27 de agosto de 2010, não? A maioria do país aqui aduna gabinete Scott 1, sua constelação é maioria. Ora, vai sobornar a gente. Mas tinha um com nós ali, a abuela ali de dinheiro aqui com um spot personal. Tinha um gente com teto a preparar tu recoque na nombre de um outro anto cuteta taquera bira e promê ministro de gabinete de profissional pesera sua trajetória de vida como último função que lo fungi denge é son de promê ministro que sei? Uma persona, é verdade, não lo sali na clá ao emerdia, dos hornos de rueda de prensa camina nos do revelar é realidade para Kiko tem é luta para poder passou é luta para poder de governação não Dwight não tem para sobra nem que poder de governação não poder de governação para cuidar certo interesse tão grande que tem de país aqui Dwight vai entender um país de 444 quilômetros quadrados tanto sucesso. Maneta um película, bota bibando denje, pero solamente com nós turta protagonista, DJ.
Tá Kiko tem, tu mina de ouro tem escondido, bau de suela, que nós não sei de. Ou tu mina diamante, tá Kiko tem, pero tem algo. E, me tá querendo, Dwight, é o qual que nós abintasse, a MFK abintasse, último 23 luna aqui, tá simplesmente traja com uma agenda. Uma agenda, Dwight. Pueblo de Kosovo. Um país com 270 barrios. E mitad de nan, 150 barrios com retraso social e econômico uh-huh. Pe último 30, 40 anos. Dwight, census de año 90, census de año 2001, census de 2011, temes un 150 barrios nan com retraso social e econômico. Que tu vai ave ti retraso social? Ando vos aqui conoce hereda, como político nan com tabin, releva esse nan tradicional, partido nan tradicional, com governar 60 anos, 50 anos, 40 anos, 20 anos, e país aqui. E nós saca a realidade e país aqui delante, e dá uma oportunidade. Nan. E mama qual tinha rol de tata plus mama na casa, solteira. Você tata um tei, pero cuyu, sem emprego. Quem atrás programa nan para capacitar e criar oportunidade de trabalho para não entrar em dia. E governo de 16 anos? Não. Não sabe o que que não cria. Não cria um país com 6 mil milhões de florins de debe. Não há que poder na ano 94. Não há rame of the bull de Partido Nacional. Que está em nenhum momento e debe de país aqui na 1.600 milhões de florins. Ando de menos que 16 anos, não cria um país com 6 mil milhões de florins de debe. Dividido de 150 mil habitantes. Ando botassá, que é o resultado de último 16 anos de governação. Ando, vou por lá que papia de passado. Pero a realidade é que passado de debe está perseguido. Ando vai entregar autoridade, não. Autonomia com o ordo, banha. Ora, Efraim Yonker, com o Dr. Frumêncio da Costa Gomes, afirma Estatuto na 54. Banha poder nan caminho da Corsou, estava da DCD, riba suas finanças e riba sua justiça. A você, ah, você tem CFT, não? Você sabe aqui que tem? Claro, não. Está bom traf, pe mal manejo com o Baíba, 16 anos largo. Pero aí era nosso indicado, duidelijk, begrotingskamer. Nós profissionais, um begrotingskamer ancrado em nosso arreglo de Estado. Caminha para escalar o processo no momento que o Ministro de Finanças não quer atender. Sim. Que consejo nan, de boa begrotingskamer, para não begrotingskamer, mas é CFD, uh-huh. Com figura nan holandês, que segue ordem de Holanda, ando com anuazen, com o governo de 16 anos, a negociar. Ah, eu boto o ordo botado em curatela não fictício. Bom, tinha um tapiz que não notavelmente era de um foro que por haver um rato na televisão e a senhora de um elaje insistentemente está te indicar que sim, um tá nosso e um tá holandês na sua dança e não eu e terra não tá. Tá um eu e terra. Adora chega a pente bem palcha na volta out. 3-1. Se mata na serra cabeça. Secretário está holandês, voorzitter está holandês, membro de BES, Boneiro, Saba Gusteja, tu holandês. Então, eu sou esse Martin, que queda quieto na Barie, 3-2. Te sei da CFT, te sei da qual, senhora de Jong Elage a negociar. Então, em papia nada, o único que ela menciona, 10 viatas, 10. Pegada em tempo, maneira que tu fecha. Lo resolver turcos de país aqui. Você aqui conta resolver o problema aqui de país? Ora, vou atender que bases você creem que o último 15 anos não sabe como será bem o seguro médico geral. Uno, para sobra tu rende de país aqui, tem direito de ter um seguro médico. De com é chofer de bus não tem um seguro médico. Ué. De com é taxista, é chofer de táxi não tem um seguro médico. Ué. De com é senhora que está unha na casa não tem um seguro médico. De com é senhora que tem um capsalão na casa não tem um seguro médico. Para sobra de país que tem mais de 20 mil ende, sem um seguro médico general. Então, o que que passa agora nos dura não é garantia para não ter um seguro médico general. Não te ajuda a carga, para fundo, tem suficiente, para estar solvável. Botar 20 mil de mais que contribuir para fundo por ti,
garantia de que paga o qual está o ordem gastado em salubridade pública. De que não cambia essa pregelem, ora não está a governar de essa é largo. Passou para ti muito dono em botica, junto com o cubo, está a sostener partido, como bora tu me decisão. De como não cambia é preço de importação de remédio, ora para governar de essa é largo. Junto com o ministro de economia, passou, aí era tati um parai nanan, tapapi a quente cupo de trabalho com balança de pago. Pera, da lubida com tela será Amstel, e da lubida com tela será Continental Mailing, da lubida com tela manda mama com tata nan de casa, no momento que ela será DCA, sem crea, é brug. Passou, bopo será DCA, ba crea, é lapso, pa overlap, é família nei. Monta coordena nan di DCA onde nós está oita nan depois na fiesta, tá tra waiter com bartender. Pa sobra consistência de que da cria boa família, no? Na momento que bota ministro de economia de país anti-sulandês. É maneira de lubida. É da sintama, né? Da sintama de boto limpo e novo país. É da lubida que ela governa como estados secretários de finanças. Ela via al ron mundo será verdrag nan pa país. Então, era ta ting é tribilidade de Bisa, com tem arreglo não, não tem verdrag não firmar, para ser babiar o mundo, para firmar verdrag. Então, onde tem verdrag? Dois. Você referir ao senhor Rosário? Claro, bota para pedir balança de pago, bota para pedir quanto importação e exportação. Vai ser a indústria não, que está limitando se saca de visa, vai mandar Amsterdã, Holanda, um produto que está marcado, de da world produzir na Corsol. Amstel estava de um produto já aqui, trazer aqui, vender e mercado aqui, e estava de chegar Ron Mundo. Bota chegar New York, pedir um Amstel lançado aqui com a papia. Ando nós tínhamos o honor de pôr a visa, the factory is in Curaçao. A aqui não, ela dá lecera. Continental Mailing também, ela dá lecera. DCA, ela dá lecera. E estava de preocupar pe mama afetada com perde e cupo de trabalho e que não tem ingresso mais, den é local que é da uma subsistência de sua família, não Dwight, e não assim é, ainda não também sinta cara bonita, mas ainda não tem um costo novo, não chão, tende não com governar 16 aí é largo, solamente da de nacional, e outro não com um dado momento da papiau e de 10 até cifras não aqui, nós tinham entrada não de imposto de nos governo su caja. Aue tem um surplus conforme booking até o fim de setembro. Ministro, mandatário de finanças, mostra um papel de surplus contrário no que o senhor Scott não está papia. Senhor Dwight, Pueblo de Corsó, ora botava tata é consejero máximo de Gabinete Schotter, uno, sentado em forte, está dando nos informação, senhor Jardim, que a UETA chama seu mês ministro. Me deu um baiuaxo cifras, não? Passou a mentir a saque, está tendo sete poder de cinta de bestul de ministro. A UOBO está querendo me pôr confiar tudo o qual é meta atrás do governo, é meta atrás do um ministro de finanças. Para depois ser bem cinta, ante visa, com o qual é mesta para dar um governo como informação financeira, está roubês? Te sei, está pisando nós? Bom, tem gabinete interino que está indicando com desastroso manejo da tá, senhor. Me tem as cifras não, de entrada de caixa de governo até com setembro de 2012. Pensamento que a situação financeira está desastrosa, mas não sabemos. Danque nem manejo fiscal. Se é uma mentira flagrante, eu vou dizer. Danque nem manejo fiscal. Com nossa introduzir, para o mês de janeiro de 2012. Governo interino não está papiando, verdade, senhor Scott? Nossa recebi, até com o fim de setembro, 940 milhões de florins. Então, nós estamos pressupostados para receber 891 milhões de florins. É mentira flagrante que está aqui. Claro, é tendência, está net contrário. Nós abrimos 891, nós alcançamos, até o fim de setembro, até que nós coletamos 49 milhões de florins. Mas, Dwight, é país, não? Está o governar,
a base de entrada na que o governo está recebendo. Uhum. Até aqui. Yeah. Até aqui. Yeah. Me traz uma cópia lá atrás, pabo. Uhum. Uhum. Para papia a base de realidade. Uhum. Nós estamos recebendo, nós estamos tendo pressuposto para receber até o fim de setembro de 2002, 891 milhões de florins. Então, em cada governo realmente riba conta, nós recebemos 940 milhões. Trás de esse aqui, tem tur especificação de cada belasting com a placa na adrenta. Angefto loger gas belasting, scheepskaart registratie, wega de número, gasolina, accents, afvalstofbelasting, erfacht canon, gebruiksbelasting, domeingrondhuur, inkomstenbelasting, loterie, wega de número, schoolgeld, successie. Dwight, te saki ta cifras real de mi país. Mi ta presupuesta, mi no haya menos de lo cual me presupuesta. Que me haya más que de lo cual me presupuesta. Más, señor Scott, te está indicando. Que un set y en desintada en lo que de un gobierno interino y corona vince con nosotros como representante de prensa. Me explica. Con preocupante y desastrosa situación está. Te que un líder nan político de cierto partido dan. Está cana que asunto está mentira nan flagrante para difamar gobierno que está sin está. Está que está acá. Claro, Dwight. Pueblo de Gossau saca e conclusión aquí. É maneira que te chamas o mesmo primeiro-ministro que adquiri poder ribunjá sabra 4:30 da tarde escondi de um palácio de governador cuchicuchi de um auto na quatro cinta governadora canadrenta na pia Bayariba prensa local não o invitado Dwight, botate aí. Não, não sou reportada. Pero botava da TI? Não. Mas o ordem invitar? Não, nenhum ordem. Prensa e invitação? Não, não, não. Definitivamente okay. Não. Ok. Que men, escondi adquirindo poder de uma maneira ilegal, sendo que 21 dias depois, também celebrar o acto democrático mais grande de nosso país, que chama Dia de Eleição. Quatro lunas passadas, nós entregar dois conceitos de lei. Bases verdicre. Você sabe onde ela vai? Ser. Quem está presidente de ser? Betrian. E qual que é da pegar quatro lunas largo seca Betrian? Agora... Não é um pessoa que está primeiro-ministro. É um que está bisa que está primeiro-ministro. É um que está bisa com o qual ele tem dentro de sua mão aue tu um poder adquirir de uma maneira constitucional. Quatro lunas passar, botar o conceito de lei, botar vai com o GOA, lugar em que entre coisas para um ega, um show. Passou, mientras tanto, está em plano em câmbia, acaba. Não lupita que o Jardim vai entregar seu retiro, que está bem fora de finanças, mas lá é outro trabalho. Não onde lá é trabalho. Você sabe onde lá é trabalho? Banco Central. Na Banco Central. Depois ela cambia de ideia. Ela vem para a ministra. Com o acto que é poqueda. É planta batatano, promê, para destabilizar o ministro Yamalodin. Dor de quita, sua persona não, key claro. Person clave, for de je, vai com o Banco Central. Depois na reparar, para o plano para funcionar, maneira me seta, milhão e tei, rondou de menester, para porte em grep, riba cos, of riba cifra, para num dado momento, por hunga, e wega mais milhão. Dwight, a realidade está com awe, cifras, sempre para bunga com cifras. A mita corda, 2003, Gabinete Godet. Gabinete Godet, sim, na 2003. A cinta depois de eleição de 9 de maio de 2003. Você aqui que passa 3 dias depois com o gabinete cinta que a senhora Mirna Godet abira para o primeiro-ministro apresentar 3 maneiras de forte. Ron Gomes Cáceres, Gregory Damun com Emsley Trump. Antoná trece um buque. Antoná e a mele, schulden problematique.
3 dias depois que o gabinete de senhora Mirna Godet assinta. Gabinete Godet acai na julho 2004, depois de uma noite de um parlamento de Antias bastante caliente. A passo um mochão de desconfiança contra ex-ministro Compru. Gabinete Godet acai. Assinta um gabinete novo. Etienne Nestor eis a vira primeiro-ministro. Gabinete eis uno. Bossa que passa disso um par de dias depois? De repente, los 60 milhões florim para cada governo. Bossa de onde é a mim? De Banco Central. Pero durante o gabinete Godet, não está dizendo. A situação está grave. A situação está ferfelo. Dwight, na Equador, não? É presidente, é presidente de Banco Central de Equador, estava a conclucu cifra na economia na mitar. Ora, a economia de Equador estava a 5% de crescimento, estava a reportar 2.5. De com? Para sobra, estava a contra de governo. Estava a servir outro interesse. De país aqui, Dwight, tem um gente que está decidindo quem está governando o país. A te chama Pueblo de Corso. Voz de Pueblo, voz de Deus. Dia 19 de outubro de 2012, é Pueblo aí, também vota. Então, era bom mira, que tem líderes em Taidena, com o mês que tem uma lei contra financiar. Mas nós estamos a entregar um relato. Nós temos o único movimento político, partido político, que vai entregar conforme Lance for Ordering, financiering, política grupering, conforme artículo 3 da lei, nós entregamos já a lá. É outro não. Seja não, não por. Of não no que. Per entidade competente está controlando o assunto aqui, você não disse de própria disposição para entregar o que tem que cumprir com isso. Ela vai ao Stand Bureau, das Mandela SOB e trabalha na ordem assim. Nós não temos nada a esconder. Estanco não explica com Nantasi, campanha sushi, campanha limpe, campanha whatever, não tem que apresentar a árvore lá, está PCI, tem gabinete escolta 2. De parlamento novo, com abo o povo de Kosovo, talvez que eu aqui, também vi uma lei. É um que nota de contienda eleitoral. Para gente votar e bater, um pouco assim campanha política de país aqui. Para sobra E, tem que me explicar de onde ela saca sem. É de uma política grupering? É da vista que não é de uma política grupering. Que men é que esquivar a lei aqui, pero toque que assim campanha político contra de político, não. Um detalhe, senhor Scott, pergunta e remarca de nos enderam, onde diz que não é hombre, Alex Rosario, e tu hombre, que vive na Sur-África, senhor. Da hombre de aparte, e te sei, disse senhor Scott, para mim, para vice, sei, era bom. Se vou mandar para nós visitar, não sigo visitar, naturalmente, o que está fazendo. Se vou perder, vou carte de volta, vou põe um outro, lagami, sassi, vou ter um baile indicar na Gaiana, naturalmente, para põe um carte de volta. Por certo, que não sei, é nós, o chamado general de pós, que tu disse com nota verdade. Com tem candidato de carte de voto o Antana Post. Fora de semana passada, não de post, aí vai tur carte back na crunch, que me não está aí na versão, segunda versão, de pessoa que não está na crunch, não está visa que carte não está na post, não está verdade, está visa. Uma informação de indicar outro, senhor Scott? Não, mas nem me indicar agora, não. De um corante, já vem ainda, tem paraco, aparentemente tem 4.000 carte pegar na post. Nós usamos aqui que está. É realidade, me que era ao 10 de outubro, tur carte de voto, mas você estava na casa de tur cidadano de país aqui. Ao ainda dia que nós estava piando que é Dubai, que o carte não chega, que men instância não
Cranche, tem que buscar direito de se ter candidato de 4 milhões de com nós a carte tem ainda de votar, me tem que ter um trabalho tem que guardar se imediatamente para toda a pessoa que pode exercer dentro de tranquilidade no direito de voto dia 19 de orco da Jabierne próximo. Onde poderia aqui, senhor Scott, da pensa de questão que essa camachão de documento foi forte bem no terreno de senhor El Haje, esta pessoa? Bom, já, maneira nos indica do Ait, Pueblo de Corjou, mas visa que o dia 21 dia, no momento que o Massali foi forte, dia 30 de setembro, à noite, mas visa que nos lo sa, tá aqui com a agenda real, tá, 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 só é com 5 pontos, não, com a buta, ela trecha a situação financeira econômica, não, dia 21 dia, não, trecha a situação financeira, ela trecha? Não. Mas como é que uma grande pariba bobo com a NSR para sobra, não sei o que passa aí, era troca. Anyway, a situação não caminha com. Uau, ainda não tem sete poder. Então o que é um shortcut para chegar no poder? A única maneira para chegar no poder de país aqui está, bota bom mês, eleitorável, escorrível, ribum, lista eleitoral, ando laga pueblo, juzgabo, vota pabo, ou desaprobado. Não. Tem gente que simplesmente tem país aqui, nem momento não aqui, tem um estádio de vida. Se não botam na mesa eleitorável, tornam-se laxe. De lo qual nasce, último 30 anos de subir para a mesa, antes de um nasce, 6 anos passada. Carte não, debit cargo da swipe, saca 100 milhas de dólares na New York, na Venezuela, via de representação com a Tatim. Dwight, laga nos papi com a maneira não tá. Tá verdade? Ainda não gosta papi com esse screen que traz um lei para passar amanhã pura. Te sei, não tá se pergunta, ribajete, um tabisa que tá vota pabo, peta, absurdo que tá vota pabo, então, lo bom poké da apuntar como primeiro-ministro, mas neta de se abo da síndica, se lo te caso e com costa de direção e não tá, senhor Scott. Não tá, já me coloque gelegenheidswetgeving. Traz um lei. Passeia de uma abo, do Ait Rudolfina, provecho, que está viva aí na Terra Corá, de uma abo, um provecho, a base de um lei, especificamente para a Pabo. Of um lei para que bravo? De um país, não? Legislação não está existir para perjudicar nem beneficiar uma só pessoa. Ora, bota atrás a lei com maioria, bota atrás uma lei para de um país. Sua cidadania é o qual que é merecer de aí. Que mesmo maioria que não está pretender de passar uma lei, que mesmo maioria bota destituir uma lei ilegalmente traja para tratar de perjudicar escojo de pueblo. Me está volver a repetir, Dwight. Voz de pueblo, não? Está voz de Deus. Dia 19 de outubro, o pueblo está bem papia. Eta escoge. Ni governador, ni la reina, ni nenhum gente não está escoge quem está governar país corso. Ah, compreende. Finalmente, senhor Scott, a qual é a última pergunta? Que está o pensamento de uma maneira que não está pretendendo aparentemente eita e bebe situação de uma direção que está completamente preocupante para a companhia? Bom, eu quero dizer que agora não se trata do governo que está te preparar para a FIA. De 2 tranches, ou de 3 tranches, 833 milhões florim. Na Banco Central, através de Bononan. Cora bom, basali for de um ciclo de 16 anos largo, da FIA 100, através de Bononan MT. Te sei na assim durante 16 anos. Crea bono, crea bono, crea bono. E deve vir a 6 mil milhões. Apenas 10 de outubro, aí chega e acaba na saca 3 milhões de florins fora do Banco Central. Que dia? Dezembro 2009, janeiro 2010. 3 milhões a sair fora do Banco Central, 240 milhões de florins aí chega a coletra. Para que não havia 240 milhões de florins? Para invertir de máquina, que está trazendo água corriente na 1 florin 80? Não. Não havia 240 milhões de florins. Você sabe para que? Para pagar debe de Marubeni, para pagar debe na Quiroil, ando para. Que com as? Outro de 3 coisas para não pagar debe. Que men, Dwight, uma companhia endeudada, o único coisa que nós por arrasse está purba de inquele de um processo de saneamento. Pero lamentavelmente, de país aqui, pe último 20, 30 anos,
tu lo cual tina desperdicio, lack feliz di corriente, lack feliz di agua, na buque, riba cada di nós su cas, su recibo. Sin busca drechi, conta satisface e clientela, pa sobotir un monopolio di naturaleza. Un tiñu otro ende te prove agua, ni corriente de país aquí, que ven bancarrota e compañía nunca un tabay. Pero bo podrei e perdida tampoco riba comunidade aquí. E país aqui merece de pagar um preço pagável para água com corriente. Então, uma bisa na diferente ocasião, doi. É a única maneira para botar um país um aumento denso salário, tá? Dor de barra, seu custo de vida. Ora nos barra e custo de vida, abo, no qual luz, botim. Corriente, etc. Bota aumentar o rendimento de lo qual o botim como entrada. De vos alares aqui na Rádio Mas. Então, nem momento, vou não discriminar nenhum ano. Vou trazer um trabalho para entender o país. Então, te sei, tal qual estava até em meta. Mas, obviamente, dois motivos tem para Kiko. Em todo caso, gabinete escolta um, ok? Um de não está Aqualectra. Passou através de Aqualectra, a chica, e país aqui, para o último 20, 30 anos. Se escolta. Mica ben già pierde te dia, tu rende paura nella tua visa. Tu rende paura? Aue dosor, un rueda di prensa, come te ben revela, informazione clave, o pueblo di coso por comprende, ta pa chi che lucia ta, e aue noci, fuori 6 ore di a tardi, vai arriba, non solo ta agglomerai ananan, da sede, na salinha Lendbergweg, banda de estúdio 99, com a cerrada de campanha de Movimento Futuro Cochão. Obviamente, meio de discurso político, comita baíba, juramentação de cada de esnan, com a lista de MFK. Não juramentação na governador, ah, não, Dwight. Juramentação na bo pueblo, com nunca lo bo traicionar bo pátria. Escojo de pueblo. E as 3 câmaras não logravam, para dia não pensa, solamente pensa. Este vídeo nem nos lo repeti. Yeah. Para gente, ueta. Que agora vou traicionar a pátria, vou ter que buscar outro caminho para viver. Passou aquilo bom, não por queda. Não lo juramentar, não tur a indicar. Que não tem problema para mim, que não subir a belista. De acto que também sucedeu hoje. E meia e meia sei. Nos ritmo costumbra, que sempre está acompanhado de um cerrado de campanha. Era nos amigo de Cas, senhor Jibi Doran, junto com sua agrupação musical, tão conhecido, Gio Fortíssimo, que obviamente também lotei e também Cachê Royal. Aceptar essa aqui como uma invitação personal de vosso líder, Gerard Schotte. Ao enoche, assim acto de presença e na salinha Lendbergweg imita firme. Senhor Scott, nos agradecemos por você e naturalmente oyente não, para nós um prazer, para nós um prazer de apresentar outro espaço com entrevista dias depois de notícia bo ponto de enfoque a tabela de trove a lugar de 2. Eu sou o senhor Jorge Hernández, dentro de um instante. Agora que nos cabe o papo, o líder político do partido Movimento Futuro Corsão, nosso papo é o senhor Gerard Schotte. Shonandangi!